Thalita? É, beleza? Hoje, fala pra você. Eu posso te dar 10 reais em dinheiro e pagar 5 no Pix? Pode ser. Lado também, né?
pegar o Pix é e-mail, tá? Oi? Não entendi, desculpa. Os 10 reais tá bom. Eu só consigo ver na hora que chegar ali. Ah, é. 13h30. Qual que é? É e-mail, pode falar? É contato. Contato. Mundo 42. 42. @gmail.com. Isso aí, deu 3,92. Tem que colocar arroba? @gmail.com. Opa! É, eu tô sem trocado. Ele falou que você ia dar 10, eu acho. E aí, mano? Do 42. @gmail.com. Ia dar 20 aí, como que faz? Quer que deixa pra próxima? Dá o troco como crédito? Posso dar o troco como crédito também. Troca ali atrás rapidão. O quê? Troca ali na padaria, pede 2 de 10. O quê? Pede 2 de 10 ali na padaria. Não tem? Não? Se quiser eu posso te devolver os 5 e aí você me dá os 20. Não. Aí você dá os 5 pra ele no Pix. Pode ser? Mas você tem 5 reais aí? Acho que eu tenho. Aí. Valeu. Nada, velho. Tá mó calor do caralho, mó chuva.
Boa tarde, tudo bem? É Kathleen, né? Isso. Acho que ficou aberto.